isso aqueles pelos indesejáveis? Ninguém, não é? Pois é. E como se livrar desses pelos? Qual é? Você está satisfeito com o método que você usa? Pois hoje nós estamos aqui, direto da Laser Spa. A Laser Spa que no seu segmento tem a melhor tecnologia. E nós vamos saber os motivos pelos quais a gente tem que vir aqui para a Laser Spa. Por que vir para a Laser Spa? Tudo bem? Tudo. Eu acredito que o maior motivo de vir para a Laser Spa é a comodidade, o conforto e a praticidade do tratamento. Nós temos uma tecnologia super inovadora, a melhor do mercado. Onde a melhor, gente. A melhor do mercado. Onde você vai poder fazer todo o seu tratamento com muita tranquilidade. Sem dor, eu acredito que é o maior diferencial. Isso é super importante, não é? Sim, o tratamento sem dor, hoje no mercado, é um grande diferencial. Onde a gente vai poder ser atendida com agilidade, com rapidez, né, utilizando um método muito seguro, né, onde você vai estar sendo atendido por profissionais treinados, profissionais muito capacitados e com equipamento que traz uma segurança, sem incidências de intercorrências maiores. E a diferença, gente, é que esse equipamento pode ser usado em peles morenas. Exatamente. Bronzeadas. Então, qualquer tipo de pele aceita esse equipamento. E ele elimina, acho que 95% dos pelos, não é? Sim, o resultado é maravilhoso. É incrível. Sim, nós estamos muito encantados com os resultados que a gente tem tido e com o retorno dos clientes que a gente tem atendido. Né? Assim, a partir da primeira sessão, os clientes já voltam, já notam uma diferença muito boa, né? Com muito conforto, muita tranquilidade. E é rápido. Eu acho uma que isso axila, é uma... por exemplo, quanto tempo leva? Olha, entre você chegar, tirar a roupa, né? Tirar a blusa ali pra fazer o procedimento, te preparar, a gente vai levar 5 minutos. Tu imagina, porque que dá pra vir um intervalo. Exatamente. De trabalho, não é? Em 30 segundos eu faço. Em 30 segundos eu faço uma axila e 30 segundos outra. Então um minutinho tá tudo certo. Então, gente, e o mais importante é que a Laser Spa se localiza dentro de shopping. Hoje nós estamos no Shopping Portal, mas também tem o Shopping Iguatemi. E o shopping é uma tranquilidade, porque além de tu poder fazer em qualquer horário... No final de semana. No final de semana, até às 10 da noite. Tu não precisa deixar dos teus afazeres para poder eliminar aqueles pelos horrorosos. Sim, né? Passa rapidinho aqui no shopping e vai ser atendido no melhor horário possível. Os melhores profissionais, com a melhor tecnologia, tem coisa melhor? Não. A Laser Spa veio para ficar. Vem, vem ficar. É isso aí, nós esperamos você aqui na Laser Spa do Shopping Total, também no Shopping Iguatemi. No Shopping Total, a Laser Spa está no primeiro piso, bem pertinho da... Da Renner, não é? Super fácil. Ah, não. Não, da Renner é lá no Iguatemi. No Iguatemi, exatamente. Aqui, aqui do lado no Total é pertinho do lado da Mackenzie. Lá no Shopping Iguatemi é pertinho da Renner, no primeiro piso também. E a Laser Spa tem esses espaços confortáveis, profissionais de primeiríssima linha, a melhor tecnologia e um diferencial muito grande em relação às demais. Aqui você não sente dor, aqui as peles escuras, bronzeadas, tem vez sim. Nós estamos esperando homens e mulheres para eliminar os seus pelos na Laser Spa com a melhor tecnologia. Obrigada. Um pouquinho mais sombreado, a raiz um pouquinho mais escura, né, pra dar aquele efeito mais moderno. E fica chique, e não é, Gilson? Fica elegante, né, cara? E não fica aquela raiz definida, né? E partimos pra um Chanel. O que te levou a esse Chanel, frente, Ana Paula? Né? Na realidade, eu disse pro Gilson, estou nas tuas mãos. Como é bom dizer isso, né? Como é bom ouvir isso, essa confiança, né, Carmen? É bom demais. É muito bom. Eu avaliei o perfil dela e eu digo assim, vamos mudar, vamos fazer claro. Algo um pouco diferente, assim. Ela tinha um cabelo um pouco mais longo e mais replicado. E aí a gente resolveu fazer um cabelo mais curto,
Né? Ele é um Chanel tradicional, com uma ponta ligeiramente mais longa. Ele tem um repicado por cima. E ele tem uma textura por cima, exatamente, para dar aquele efeito um pouco mais bagunçadinho, entendeu? Ela tem Gilson, de cabelo, e é impressionante assim como as mulheres estão aderindo ao corte mais curto. Antes o comum era mulher de cabelo longo. Agora exatamente. É o inverso. Agora é o inverso. Cada vez mais o curto tá vindo assim para ficar, né, cara? Tá, é altura do ombro, um pouquinho acima do ombro, um pouquinho abaixo do ombro, mas neste comprimento, aquela coisa de muito cabelão, assim, tá mudando bastante. Isso, pois é, né, eu sempre fui a mulher do cabelão, eu já tentei voltar a ter o cabelão de novo e não consegui. Não sente tu. Né? É verdade. É isso que acaba acontecendo. É pela praticidade, né? Parece que tu não carrega o mundo nas costas. É. A Ana Paula, por exemplo, estava me dizendo que ela lava o cabelo todo dia, então ela lava e seca todo dia. Nada mais justo do que realmente ter um cabelo prático. Claro. Porque ela lavou, secou e ele tá bonito. E ela tem bastante cabelo, tem volume de cabelo, então ela pode mudar bastante a forma de usar ele. E a manutenção dele em casa, pra arrumar ele em casa? Só secando, tá? Lavou e secou, secando. Não precisa escovar. É um cabelo que ele já tem um caimento, né? A gente, no corte eu respeitei bastante o nascimento natural claro. Do cabelo, justamente por essa praticidade. Por isso que é importante nós estarmos à mão de um bom profissional, porque esse profissional, ele vai avaliar o tipo de cabelo que tu tem, não é? E vai fazer o corte adequado a esse tipo de cabelo, para que em casa a gente consiga. Isso é uma coisa que é muito porque importante. Porque não adianta tu estar bonita só no dia que tu vem no salão. As pessoas não frequentam o salão diariamente, não é? Tu tem que poder fazer em casa e te sentir também bonita. E muitas vezes até aquele cabelo que a pessoa não gosta de fazer nada. Não gosta. Hoje mesmo, há pouco tempo, eu atendi uma cliente, ela disse assim, eu não uso secador, tenho um horror de secador. Eu só faço alguma coisa no cabelo só quando eu tenho uma festa. Claro. Eu vou me pentear. Mas do contrário, lá o cabelo deixa secar. Então o corte também tem que ser adequado. É isso também. Praticidade, né, cara? É o que mais as pessoas. Praticidade. Né? Sim, e terminou aquela história das mulheres que são mais crespas, quererem aquele corte que é super liso, não é? Isso, ou vice-versa. As porque as pessoas estão assumindo hoje. As pessoas estão assumindo mais o tipo de cabelo que tem. Seja ele ondulado, crespo, cacheado. E cortar conforme esse cabelo. Conforme a textura do cabelo. Isso é super importante também, estar tá adequado o corte à textura do cabelo. Né? Isso dá muito mais liberdade pra gente, porque a gente pode lavar em casa e é muito mais prático para cuidar. Pronta para cuidar sozinha do cabelo, Ana Paula? E isso gera uma certa exclusividade também, né, cara? Claro. Dentro do seu próprio estilo e não ser vítima da moda. Que isso é o trabalho do visagismo, exatamente. Que é o trabalho que o Gilson faz com muita maestria aqui no Gilson Polares Visagismo e Beleza. E nós queremos convidá-los, então, para fazer essa mudança. Uma mudança radical que não muda só a praticidade do dia a dia, mas muda a alma da gente, não é, Gilson? Uma mudança muito maior. Fora, porque no momento que tu faz esse encontro do teu interior com o teu exterior, gente, não existe coisa mais libertadora. O Gilson atende aqui na Carlos Traim Filho, no Gilson Polares Visagismo, beleza? Tem uma sala toda especial de visagismo esperando por vocês. E esse visagismo é feito tanto em homens quanto mulheres. É isso aí, Gilson. É aqui na Carlos Traim Filho. 565, com estacionamento, manobrista, segurança, tudo aquilo que a gente ama, um cafezinho, um bolinho, tudo uma equipe maravilhosa. I'm not the one to tell you that you're not the one. Just throw it out and take it back. Could be the drinks or history, but either way you get to me. Hora de falar de Eudora aqui no Feminíssima. E quando a gente fala em Eudora, sempre tem novidade bacana. E hoje nós vamos falar de esmaltes da Ana. Exatamente, de um lançamento exclusivo da Eudora, que é a sua linha de esmalterias. Na verdade, Eudora teve um início ano passado, lançou umas 5 ou 6 cores, mas foi mais um teste, pré-teste. Depois fizeram uma pesquisa, baseado nessa pesquisa foi desenvolvida esta linha Eudora. Uma coisa que é exclusiva da marca Eudora. A produção de toda essa linha não é feita no Brasil, é feita em Paris, na mesma fábrica da Dior e da Chanel. Pouco chique, né? Pouco chique. Com os preço, são todos em gel, não é? Todos em gel, ultra brilho.
e 5 free. Isso que eu quero falar, que é um detalhe mega importante. O que, que significa isso? É livre de 5 componentes que podem nos causar alguns problemas, principalmente as alergias. Os esmaltes na indústria brasileira, tem muitas marcas que já estão lançando as suas linhas hipoalergênicas. A Eudora lançou toda esta linha hipoalergênica. Tem 2 componentes principais que não pode ter no esmalte. Não pode ter tolueno e não pode ter formol, aldeído, nenhum, sabe, componente. Sabe tipo... que eu tenho alergia. É, isso é um detalhe importante. Então, por que o hipoalergênico? O que acontece se tu é alérgico? Às vezes a gente não sabe, usa o esmalte, não é hipoalergênico, passou na unha. Geralmente a alergia vai aparecer nas pálpebras, no enxado, bolas, no rosto. Mas sabe por quê? Porque quando tu toca no rosto... Transfere. Na palma das mãos. Isso eu pesquisei com uma dermatologista, que ela explicou como é que a pessoa até pode identificar onde está vindo a alergia. Então, assim, toda a linha é hipoalergênica. Isso é principal. Em gel ultra brilho, alta cobertura, durabilidade, 7 dias, sem lascar. Isso, gente, testado, confirmado. Eu usei. Olha, eu vou dias. Testar, hein? É contigo. Vai testar. E uma coisa importante. Eudora trouxe uma base hipoalergênica também. 3 em 1. Ela trata a unha, né? Porque a base é pra isso, na verdade. Nunca outra coisa. Gente, não usem acetona, por favor. Nunca acetona. Escolha um removedor de esmalte. Eudora ainda não tem. Um removedor hipoalergênico também, que não tenha tolueno e formol, e nenhum formaldeído desses. Tem mais 3 substâncias, mas eu não, como não sou química, não vou conseguir repetir. Então, assim, ó. Essa base, sabe aquelas unhas, o quebradinho, aquela coisa deslascada, quebrada, manchada com os pontinhos brancos? Trata, ela fortalece, é hipoalergênica. Então, ao mesmo tempo que tu usa a base, ela tá te tratando. Porque ela também é rica em vitamina E e vitaminas que são boas para as unhas. Esse é o diferencial. Bom, a primeira coisa que a gente faz, então, é passar a base. E nunca usar acetona, tá? Hashtag fica a dica. Bom... Depois eu vou fazer aqui nós temos uma cobertura. A base, desculpa, a base é essa, gente. É, essa aqui é, que, é a cobertura brilhante. É que a consultora tá sem óculos e ela não enxerga. Ah, a apresentadora também. É, não enxerga muito bem. Bom, essa aqui é a base, então, como eu falei pra vocês. Depois a gente vai escolher uma cor, sei lá. Essas cores foram baseadas no estudo das tendências. Então, já que a gente está falando em tendência, vamos pegar esse violeta aqui, é lindo. Que é a cor do ano, esse não é? Este é o roxo Eudora, que é a cor do ano, e violeta... Não, desculpa, este é o violeta e este é o roxo Eudora. É a tendência de 2018, inverno, é a cor do ano, tá? Olha só, gel ultra brilho. Pena que eu não deixei uma unha sempre, eu usei e escolhi esta cor aqui, gente. Que é maravilhosa. Ó, que é um show. Bom... Mas eu quero fazer uma coisa aqui, interessante. Eu mesma fiz, eu não sou um manicure. É, peguei muitas dicas com o Juca, que é um manicure, um homem que faz unha, que é uma maravilha, um show em São Paulo, tá? E vou pegar pra vocês o que eu não passei. Essa que é cobertura ultra, brilhante. Que ajuda nessa manutenção. Ajuda na fixação da cor. Exatamente. Ah, outra coisa, a cerda do pincel. São 500 cerdas. Não é, olha só como ela é agradável, olha aqui, ó. Vou passar em uma só para não tomar muito tempo. Aí, olha que brilho! Tá? É um espelho, parece então, super lindo. Isso, a duração é 7 dias, mas pode durar mais. Se precisar, carrega essa cobertura na bolsa. Para reavivar a cor. Se precisar reavivar a cor, passar mais tempo. Isso aqui é a mágica das mágicas. Essa é a mágica das mágicas. Mas como não existe milagre, eu vou dar uma dica. Bom, isso é um óleo secante instantâneo. 60 segundos. O Lavor, talvez ele, junto com o Juca, fizeram o teste. Funciona, 60 segundos. Mas, prestem atenção, seca a unha. O que não dá pra fazer, como é que tu vai usar primeiro? Essa é uma coisa que quase a gente não vê por aí. Salão a gente não encontra. Olha aqui, ó. Olha o que, que eu vou fazer. A tupinga perto da cutícula. Uma gotinha. Uma gota. Que se espalha. E deu em cada unha. Tem 11 ml aqui. Como 1 ml tem 20 gotas, só fazer a conta. Dura, gente. Dura. Posso saber quanto custa isso aqui? Para as pessoas saberem? Bom,
agora em promoção de lançamento, até o dia 3 de maio, assim como foi a linha Nutri Diamond, este tem o combo e tem ele separado. Ele separadinho? É. R$16, R$17. Os preços da Eudora são super acessíveis, uma tecnologia incrível. Depois vai pro preço normal, porque, por exemplo, umas estão com 14%, outras 18%, outras 20%. E aqui, os esmaltes, eles lançaram uma promoção muito legal. Se tu levar um na promoção, preço promocionado, vermelho divino, por exemplo, ou o fúcsia, vamos pegar, R$16. Levando mais de dois, paga 14 até o dia 13 do março. Ai, que legal! É. Bom, e a dica, e vamos falar dos batons. A dica que eu queria dar do Lavoisier: batom casa com esmalte. Óbvio que nós não. Não fizemos a unha. Não, e a gente não faz a unha toda, todos os dias. É uma vez por semana. Então, assim, se tu tá com uma coisa que não dá pra fazer, o que dá pra fazer? Eu tô com esmalte camurça, lave torre, mate e o taupe. Casa. O que não casa, gente? Vamos pegar um esmalte verde com um batom azul. Não casa. Claro. Não faz, porque não casa. Tem que tomar esses cuidados. Claro que quando a gente faz a unha para um evento maior, um casamento, enfim, um evento, tu já faz pensando na tua roupa, na make e tal. Conjunto. Porque tem que ter uma harmonia nisso. Então, essa é uma dica. O marrom luxo, por exemplo, aqui, ó, com todas essas cores, a gente vem vindo. Vamos pular o azul, vamos pra cá, vamos pra cá, vamos pra cá, vamos pular o verde. E até aqui, até aqui. Podemos. Então, isso que eu acho bacana no trabalho da Ana, porque a Ana nos orienta, nos ensina a usar o produto, nos ensina a tirar o melhor aproveitamento deste produto. E assim como ela é nossa consultora aqui no Feminíssima, minha consultora também, ela pode ser sua. Pode ir na casa da pessoa, no trabalho, no evento, onde me pedirem, eu me organizo e vou. Pois é, e para quem está assistindo pela primeira vez, a Eudora, além dos esmaltes e batons, a Eudora conta com uma linha completa de beleza, cabelo, maquiagem, tudo aquilo que a gente precisa. O portfólio da Eudora é riquíssimo, tem de hidratação para o rosto, tratamento facial, para cabelo, para unha. Aninha, adorei as novidades hoje. Que bom. Semana que vem te espero aqui, vou te dar o feedback do batom. Vou dar do batom não, do esmalte. Vou dar para vocês também. Quanto tempo dura? Accende le tante domande che vivono in me. Ritorno ai giorni passati tra i campi che ormai proteggono questa mia vita. Ma senza spiegarmi perché. Junto com esporte, com alimentação. A farmácia de manipulação, ela consegue me trazer também uma performance melhor, dormir melhor e também até para a parte estética também é importante. O que eu sinto que me traz de melhor benefício é a questão da minha saúde. A escolha da Cienza foram por alguns fatores. Primeiro, credibilidade. A primeira vez que eu visitei a farmácia, eu fui convidado para conhecer o laboratório, então isso dá uma confiança no produto muito grande, né? Um ponto importante é a questão de inovação. Sendo uma farmácia de manipulação, mas ela acaba inovando em alguns processos, na forma de entrega, de comunicação com o cliente. Então isso eu acho que é um ponto importante. Quando eu procuro uma farmácia de manipulação, eu estou buscando uma melhor qualidade de vida. Cienza Farma. Cuidamos de você do jeito que você precisa. Se
Seu sorriso está sempre com você. Ali no bairro das Três Figueiras, o Centro Odontológico 590 reúne o melhor para o seu sorriso ficar perfeito. Tratamentos com tecnologia e os produtos mais modernos do mundo. Profissionais especializados, capacitados e treinados em todas as áreas da odontologia. Atendimento personalizado, com carinho, respeito e preço justo. Liderado pela doutora Ana Paula Sorrentino Delvô, pós-graduada em implantologia e prótese, o Centro Odontológico 590 ainda reúne doutora Larissa Pavelski, especialista em pediatria e ortodontia, doutora Gisela Grande, especialista em cirurgia bucomaxilofacial, doutora Catra Itápia, especialista em endontia, doutora Karine Betiol, especialista em periodontia. Seu novo sorriso está no Centro Odontológico 590. Bichomania, carinho e atenção no cuidado do seu pet. Em 1999, a Bichomania iniciou suas atividades. Hoje é referência no mercado veterinário de animais de estimação, como uma das melhores e mais completas clínicas veterinárias. Com instalações modernas, possui uma rede de serviços especializados, como pet salão, que são banhos terapêuticos, remoção de nós, toses especializadas, hidratação e muito mais. Clínica 24 horas. Atendimentos veterinários de média e alta complexidade. Atendimento 24 horas. Consultas, exames, internações e cirurgias. Pet Loja. Tudo o que seu pet precisa em um único lugar. Produtos de alto padrão de qualidade, sempre setorizando entre produtos para cães e gatos, para facilitar na hora da escolha. Os proprietários também têm vez na Pet Loja, com itens de vestuário, acessórios com motivos pet e também acessórios de decoração. Além de tudo isso, hotel e daycare, hospedagem, ambientes climatizados, baias individualizadas, acompanhamento 24 horas, profissional cuidador diurno, especialmente direcionado ao hotel e creche. Rua Dom Pedro II, 1241, bairro Genópolis, Porto Alegre. Bichomania, carinho e atenção no cuidado do seu pet. Aqui no programa, a melhor micropigmentadora do Rio Grande do Sul, aquela que deixa a sobrancelha da gente, ó, super natural, que é uma sobrancelha totalmente personalizada, não é, Jô? Esse é o diferencial. E hoje nós viemos aqui, sabe pra quê? Pra dar uma sugestão pra você de Dia das Mães. A gente nunca sabe o que vai dar pra mãe. É verdade. A mãe nunca sabe o que vai pedir pros filhos. Que tal uma micropigmentação, não é? Que funciona quase como um botox natural, não é, Jô? Olha, dependendo de uma plástica, é um presentão, né? É, tu não acha? É verdade, uma boa sugestão, porque aí dá tempo dos filhos se organizarem, né? Isso é bem comum na época de Dia das Mães, se reunirem para cada um ajuda um pouquinho, claro, dependendo, apesar, né? Apesar de que o valor, né? É verdade. Dá pro filho dar sozinho, os outros filhos comprarem outras coisas. É verdade. Não é? E é um presente, e é uma coisa que eu escuto naquele feedback, né? Ela volta e ela diz, que presente maravilhoso que o outro filho não escute, mas esse aqui, sim, é isso é muito legal. É muito mais do que e eu vou dizer para vocês, filhos, é algo que é sempre a filha que lembra. É. Porque o homem não dá muita importância, né? Então você que é filho homem e ama sua mãe, ela nunca vai esquecer desse presente. Sabe, até o marido.
Também dá pra mulher, não é? Porque o marido tem que presentear a mulher no Dia das Mães também, não é? Também, é verdade. Pois é, gente. E a gente quer dar pra vocês alguns motivos do que, por que uma micropigmentação é o melhor presente. Levanta a autoestima. Muito. É um banho de autoestima. Deixa a pessoa muito mais bonita assim naturalmente. É um presente que aquela pessoa vai ver todos os dias e vai lembrar de você. Então não é aquela roupa que tu vai botar uma vez, depois botou outra, mas garanto para vocês que todo dia que a mulher for lavar o rosto, sair do banho, acordar de manhã, sair de uma piscina, quiser ficar natural em casa, ela vai lembrar de você, não é? É um presente duradouro, né, gente? Duradouro. Duradouro. Não é que você lavou o cabelo, saiu, né, o penteado, o efeito que fez lá, enfim. É um presente, assim, bem bacana mesmo. Pois não só presente, né? Acho que todas as mulheres merecem. Era o que eu ia dizer. Todas as mulheres merecem, pelo menos assim, ó. Ah, mas eu não quero fazer porque eu vejo das minhas vizinhas e não gosto. Eu já sei quem fez. Gente, uma avaliação é o mínimo. Uma avaliação é o mínimo. Essa avaliação não tem custo, não é? Não tem custo. Você tem noção no seu rosto como vai ficar a cor. Lá na hora eu te mostro uma pastinha com fotos para você pegar bastante confiança assim no resultado final, porque é muito difícil hoje trabalhar com a quantidade de problemas e erros que tem no mercado. Então é uma coisa assim que é difícil a não ser tu chamar a pessoa, fazer a avaliação, que ela veja o material, o tipo de material que você usa. Usa a higiene do local. Então, e com a Jô é 100% seguro. 100% seguro, além da gente ter a certeza de que vai ter uma sobrancelha ideal pro nosso rosto, não é? Isso é fundamental. Sim. E não são só as mulheres mais maduras que devem fazer, não é, Jô? Tem muita menina de 16, 17 anos. É verdade. Que não tem uma sobrancelha bem desenhada e daí ela acaba tirando demais, acaba fazendo bobagem na sobrancelha. Tu dá aquele desenhinho, ó, que todas elas querem, isso só com micropigmentação. Micropigmentação, não é? E gente, parece mentira, mas homens também fazem micropigmentação. Agora eu vou mostrar uma foto de um homem, tá? Essa sobrancelha é uma sobrancelha masculina. Eu cortei o rostinho dele, porque ele é uma pessoa conhecida, claro, né? Trabalha na área artística aí. Mas ele pediu que não mostrasse, mas olha que dá pra ver que é um rapaz. Sim, e ficou muito bacana. A sobrancelha não é só a questão de arquear, é de tu dar personalidade pro rosto. A sobrancelha, ela te dá uma personalidade. Sim, ela, né, te dá uma identidade, com, né, certeza. Então vale muito a pena, vocês homens também não é pra mim, passam por uma avaliação. Que a gente diz que a sobrancelha é a moldura do rosto. É verdade. É? É isso aí, gente. Você sabia que você pode ter a melhor fazendo a sua micropigmentação? Marque com a Jô, porque realmente vale muito, muito a pena. E a gente se sente muito mais feliz, né, Jô? É verdade. Semana que vem te quero aqui. A Fábrica dos Óculos está sempre atrás de novidades para nós, com preço muito bacana. Trazer muita qualidade, muito estilo, com preços muito atrativos. E hoje a Fábrica dos Óculos está apresentando uma marca nova que tem um preço único, R$ 275. Olha aqui, ó, gente, se não são lindos. As armações são maravilhosas, qualquer uma delas custa R$ 275. E aqui nós temos a certeza de estarmos comprando qualidade e nós temos a possibilidade de fazermos as nossas lentes aqui. Por quê? Porque a Fábrica dos Óculos possui laboratório próprio, também conta com a supervisão do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul, além de ter muitas exclusividades. Hoje nós estamos apresentando essa linha nova aqui da Fábrica dos Óculos, que conta com um preço único de R$ 275. Para de fazer o seu óculos novo de grau, pagando muito pouco e com toda a qualidade. A Fábrica dos Óculos fica aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Nós queremos você aqui. Além disso, a Fábrica dos Óculos tem óculos para o papai, para a mamãe, para a criança. E é um excelente presente do Dia das Mães. Então essa é uma sugestão que a gente tem para dar para você, dar para sua mãe, que é um óculos, uma armação de óculos, ou então um óculos solar. A Fábrica dos Óculos tem as melhores marcas
do mundo e o melhor preço. You mean nothing to me no more, no more. Cause I'm better on my own. I don't need nobody. Direto da clínica do Dr. Carlos Quiven, hoje nós vamos falar da região do pescoço e do colo. Pois é, é uma região complicada, não é, doutor? Complicado, mas assim, é muito comum também as pessoas se queixarem. Às vezes cuidaram do rosto a vida inteira, tiveram momentos onde engordaram, momentos onde emagreceu, e às vezes a pessoa está num processo de se cuidar, emagrecer, malha, tá com a pele bonita, já fez algum procedimento no rosto, mas ela se queixa, tô me sentindo bem, mas chegar aqui, daqui para baixo, eu tô achando que a pele do pescoço tá flácida. Porque não tem exercício. Não tem, né? Ali é uma região difícil. Nessa região, né? É uma região que pequenos tratamentos estéticos são menos comuns, tá? Então, assim, é uma situação muito comum, a pessoa tá com o rosto, ela está achando que está adequado, okay. Às vezes já fez um botox, já fez um preenchimento, já fez uma mini plástica, já fez alguma coisa, e o pescoço é a parte que ela não está conseguindo gostar, tá? Então é muito comum. Às vezes a pessoa emagreceu e tinha muita papada, a pele caiu, ou às vezes o processo natural de envelhecimento vai provocando uma queda, uma flacidez da região do pescoço. E às vezes se combina com o colo envelhecido, muito sol. Claro. Então toda aquela região fica chamando a atenção. Às vezes a pessoa está bem, vai para uma festa, está com um vestido de festa, aparece o colo envelhecido, o pescoço também. Tá? Essa região, ela pode ser tratada de uma maneira isolada. A gente pode tratar, não tratar o rosto, tratar só o pescoço. Tá. É comum também. Às vezes a pessoa fala, eu quero mexer só no pescoço. O resto eu tô achando que está legal. Então assim, tem vários procedimentos. Os mais comuns é... Se o problema é mais pele, você faz um tratamento de pele, parecido com os tratamentos de pele de rosto. Laser, radiofrequência, laser de CO2, tem uma série de procedimentos que vão melhorar a textura da pele. E daí a pele fica pode mais... Pode ser tratada no pescoço, a pele fica mais tonificada. E se pode tratar também a região do colo, onde é comum aparecer manchas, e também se faz tratamento da pele na região do colo. Tá? Quando a flacidez não responde a esse tipo de tratamento, ou quando ela é um pouquinho maior, a gente já, antes de tentar qualquer coisa simplesmente para tratar a pele, a gente vê que a flacidez ultrapassou esse limite. A gente vai ter que, de alguma forma, tracionar um pouco a pele do pescoço. Tá. A gente pode fazer através de fios de tração, tá? Se faz bastante. Você passa dois fios de cada lado normalmente. É um fiozinho que corre por baixo da pele e vem aqui para trás do dedo, tá? Procedimento feito no consultório, bem tranquilo. E já na hora a pessoa já percebe, já hora, não fica inchado, nada? Incha muito pouco, tá? Ela nota a tração no começo, tá. Ela fica com o pescoço bem tracionado. Não fica com aquela sensação assim de que tá... De que tá enforcado. Não, o fio ele é bem suave. Tá. Ela vai notar que a pele está um pouquinho repuxada por uns 2, 3 dias, é rapidinho, tá? E depois ela já vai ficar com o resultado que dura em torno de 2, 3 anos, tá? Tá. Funciona bem para um pescoço que está levemente flácido ou uma flacidez maior onde a pessoa não quer submeter a uma cirurgia. Claro. Tá? Nessas situações é onde mais se faz, tá? Quando a gente parte para tirar um pouco de pele, existem duas plásticas de pescoço. Uma mini plástica feita bem embaixo do queixo, tá? Onde a gente pode tratar aquelas duas pregas que existem aqui e um pouquinho de pele, quando a pele é muito concentrada na região embaixo do queixo, a gente pode fazer um procedimento bem pequeno. É uma cicatriz pequenininha atrás do queixo onde isso não se vê, tá? Essa é uma mini plástica de pescoço Essa aí pode ser feita com anestesia local também, tá? Em alguns tipos de situações pode ser feita. Tá. É muito comum, às vezes, para complementar plásticas que já foram feitas. E uma situação que a gente pode fazer também é, em vez de fazer a plástica do rosto inteiro, fazer um lifting de pescoço, onde a gente só trata o pescoço. Tá. Tá? A cicatriz é atrás da orelha, tá? Fica muito bem escondidinha. Às vezes a gente precisa entrar um pouquinho dentro do cabelo, porque a cicatriz fica dentro do cabelo. É um procedimento que praticamente fica invisível. Tá? E a gente vai melhorar simplesmente o pescoço. A melhora chega até a mandíbula e para ali. É muito comum, a gente normalmente aspira, se a pessoa tiver um pouquinho de gordura associada, a pele fica fininha, ela vai se moldar ao contorno
no próprio pescoço da paciente, e ela vai ganhar de novo um ângulo novo para o pescoço, a pele mais esticadinha, as rugas melhoram, né? E a gente pode depois complementar com tratamento de pele também. É um procedimento que está se fazendo cada vez mais. Tá. Algumas pessoas que querem tratar especificamente só o pescoço e não querem mexer no resto do rosto. Então é uma coisa comum, bem natural e que pode ser feita de maneira independente. Perfeito. Então a solução a gente tem para tudo, né? Semana que vem nós voltamos com o Dr. Carlos Quirin para vocês. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Podologia é coisa séria e ela tem que fazer parte da nossa rotina de cuidados. Eu estou aqui com a podóloga, super podóloga, Thaís, aqui do Gilson Colares, Visagista e Beleza. E que tu trabalha a podologia como tem que ser, não é, Thaís? Porque a gente ouve muitos salões falando em podologia e se focando muito só na parte estética, não é? E não na parte saudável, sim, na parte de saúde do pé. É como a gente já falou aqui outras vezes, né? A podologia é saúde, né? Tanto que nós estamos aqui hoje numa sala diferente, né? Diferente do que claro, a gente mostra no resto da estética. Luvas, toquinhas. É, apresentada como a gente realmente tem que ser. E então a gente veio aqui hoje para falar de uns assuntos mais específicos, né? Claro. De tratamentos, de cuidados, de como e mostrar realmente quase que um passo a passo. Gente, hoje a Sabrina, que essa mulher linda é modelo também, não é, Sabrina? E que também, uma mulher linda dessas que está sempre em cima do salto, também pode ter problemas nos pés, não é, Thaís? Então a gente vai acompanhar o passo a passo da Sabrina daqui pra frente. Hoje é a primeira consulta dela com a Thaís. A Sabrina tem uma micose, não é? No dedo. Como a gente vai ver aqui no dedo da Sabrina, provavelmente, né, isso veio devido a um trauma. Tá. Que com certeza deve ter sido pelos sapatos que ela usa, salto, mais apertado, salto. Eles, além de descolamento nas unhas, eles trazem muitas calosidades, sim, né, na parte plantar. Então a gente vai fazer exatamente isso com a Sabrina, a gente vai tratar isso. Tá. Devido a esse trauma, teve um descolamento que ocasionou a micose. Então, tá, assim, então o problema dela tá especialmente na unha, não é? Na unha. Que é onde vai ser tratado. Exatamente. Sabrina, tu tinha ideia que tu tinha alguma coisa pra tratar aqui na sala de podologia? Não, então eu até comentei com ela que é muito engraçado, porque assim, ó, quando começou, faz um tempinho já, sim, que minha unha tá assim, que não, é óbvio, né, que sarar sozinho não vai. Mas dor tu não sentia, né? Não, eu não sentia, só a parte estética, só que ao, sim, mesmo tempo a gente, tu olha pra tua unha daquele jeito, tu fica com receio, parece que tu deixou a desejar alguma coisa. Sim, então daí tu fica até com vergonha de ir atrás de um profissional. Tu não costuma tratar, fazer podologia, não costumava. Não costumava. Ah, agora, aí, agora que ela me deu o caminho, porque eu ficava com vergonha, né? Eu pensava, claro, como é que eu vou mostrar o meu pé com... E daí tu pensa que o problema é tudo, fez alguma base, será que eu deixei a desejar? Descuido, né? E daí tu fica com vergonha. E na verdade não tem que ter vergonha, porque se eu tivesse ido tratar, porque daí o que que tu pensa? Ah, daqui um pouco ele melhora. É. E não melhora, né? Só piora. Pois é, e daí a gente percebe a unha que fica com uma cor um pouco diferente, não é? Fica com uma textura, tá, às vezes com um odor, tá, diferente. Esteticamente, para uma mulher linda que nem ela, fica, claro, desproporcional, né? E a aparência é uma coisa que fica realmente, e isso pode causar o quê? O fungo pode causar deformidade da unha, tá, né? Que consequentemente ela não tem problema de dores, mas pode vir a ter, né? E sim, às vezes tu vai botar aquele sapato alto, tu sente um desconforto. Exatamente. E nem sabe, pensa até que é o sapato. E aí, o que acontece? A gente, aquilo aí tá machucando, né? Que não era pra estar ali. Tá. E consequentemente tu já pisa diferente. Então, quer dizer, tu acaba causando outros problemas. Claro. Né? O caminhar fica diferente, dores nas pernas, tu força os dedos, ficam em garra. Então, quer dizer, uma coisa desencadeia outras. Sem, né, dúvida. Me diz uma coisa, a Sabrina é uma menina super nova, mas também isso pode acontecer com pessoas
de mais idade, com qualquer idade. Qualquer idade. Esses fungos são muito comuns também nessa época, quando a gente vem da praia, não exatamente. É? Exatamente, praia, piscina, ou o tênis fica muito suado dos exercícios. Claro. E também isso é um outro assunto que a gente pode abordar, eu né? Acho que é dos esportistas, o cuidado com os tênis, com os calçados, com os seus materiais de uso pessoal. Thaís, e me diz assim, quais são os cuidados que a pessoa tem que ter quando ela percebe que ela já tá com uma ou duas unhas machucadas? Assim, ó, a gente vira o podólogo, né? Tá. Primeiro, a gente não trabalha sozinho, né? Nós trabalhamos em parceria com o paciente. Então, o que acontece? Eu vou fazer todo o tratamento, a gente vai ter o acompanhamento todo aqui, mas ela tem que ajudar. Ajudar como? Ajudar como? Vindo sempre regularmente, tá. Mantendo os calçados sempre adequados, né, de acordo, secos, higienizados, né. De repente, muitas vezes a gente trabalha... Mas tu não, só uma coisa, tu não vai tirar o salto dela, né? Não, ah, não vou tirar não. Mas assim, a higienização do calçado, né, a maneira como ela guarda o calçado... Claro, tudo isso faz diferença. Tudo faz diferença, tudo influencia, tudo. E muitas vezes a gente trabalha em conjunto com os dermatologistas. Claro. Porque eu, por exemplo, trabalho em parceria com alguns e eles aplicam a medicação e prescrevem a medicação e depois a gente trata aqui. Não existe, gente, tratamento de micose sem asepsia. Asepsia é primordial, independente claro. Se é o remédio via oral, se é tópico, não existe. Então, a asepsia é o mais importante, que é o quê? Que é a limpeza, a higienização, aqui, em casa. Então, é um conjunto, entendeu? Às vezes é um conjunto médico, podólogo e paciente. Me diz uma coisa, Thaís, e o que tu vai fazer com a Sabrina? Qual é o tratamento? A Sabrina é uma coisa muito simples, né? É uma coisa que a gente vai ver uma diferença, assim, em muito pouco tempo. Então, a gente vai fazer toda a asepsia, tá? Vamos fazer toda a remoção daquilo que a gente acha que não tá adequado, que tá descolado, que tem uma textura diferente, a gente vai fazer toda essa remoção. E nós vamos começar com um tratamento de laser. Tá. Né, que muita gente não sabe o que que é, mas a gente vai mostrar aqui o passo a passo e a gente vai mostrando pro pessoal a diferença, que funciona muito. E ela vai poder usar esmalte durante esse período de tratamento? É, o esmalte, assim, ó, como a gente, pra mim usar o laser, eu preciso usar um produto que vai absorver melhor a luz. Tá, tá? Um produtinho azul. Bem azul. Marinho. Então, vale a pena. Mas eu acho que vai valer a pena, assim, pintar de azul, assim. Não, e acontece também, né, Thaís, mulheres que vão toda semana fazer o pé, não é? E pintam a unha e não se dão conta que tem, assim, que a unha tá com uma cor diferente ou que tá com algum probleminha em função de nem olhar. Tu tá ali fazendo a unha, já sai com a unha vermelha, marrom, e nem enxerga não, que tem algum enxerga. Problema. Tu aconselha a gente ficar um período sem esmalte? Sim, aconselho muito. Porque é uma que ódio, né? Uma diferença muito grande. O esmalte é uma coisa química. Sim. Né? Então a gente coloca, vai colocando, vai ressecando a unha, vai ressecando a unha. A unha é que nem a pele, tu tem que hidratar, claro. Tu tem que cuidar dela, que nem a pele. Né? Claro que são coisas diferentes, mas a hidratação é. Mas quem tem o hábito de fazer uma podologia uma vez por mês, que eu acho que é o tempo ideal, excelente. Não é? Consegue ter controle sobre isso, sim, não é? Porque daí a podóloga vai estar sempre de olho pra ver se tá tudo ok. Exatamente, não é? Até porque, como no caso da Sabrina, começa com descolamento, né? E a gente já consegue identificar claro. O que que é o descolamento e o que que é uma micose. Tá, então hoje começa o tratamento da Sabrina? Hoje a gente começa. Então agora fiquem com o vídeo da Thaís, já começando o tratamento da Sabrina. Vamos assistir então, né, Thaís? Vamos lá. Dando então a largada. Você pode ter aqui no Gilson Colares Visagismo e Beleza, que é um trabalho altamente qualificado, como tudo que tem aqui no Gilson, né? Tá aí, semana que vem, te espero. Novamente. E tu também.
was hoping someday you'd be on your way to better things. Paper dreams, honey. So now you pour your heart out, you're telling me you're far out. Not about to lie down for your cause. It's not about your makeup or how you try to shape up to these tiresome paper dreams. Você já ouviu falar em hidrozonioterapia? A hidrozonioterapia é um banho de imersão com água ozonizada. A estética mesoclínica nos trouxe em primeira mão a hidrozonioterapia. E pensando no bem-estar de todos os seus pacientes, a estética mesoclínica tem água ozonizada em todas as torneiras aqui no espaço. A hidrozonioterapia tem muitos benefícios. Promove relaxamento, reduz ansiedade e estresse, aumenta a circulação periférica, promove o fortalecimento muscular, melhora o distúrbio do sono, auxilia na recuperação de contraturas, distensões e contusões. Eu já marquei os meus horários de hidrozonioterapia. E você, não vai marcar? Nós estamos esperando a sua visita aqui na Mesoclínica. Tudo bem? Então, depois de muitas viagens, aquele vai e volta, meia rouca, tá? Tô aqui de novo, vou falar um pouquinho mais do RAG e as novidades que estão surgindo. Bom, tô chegando agora de São Paulo, uma maratona que eu fiz entre reuniões, treinamentos e também, propriamente dito, dois novos cursos, duas grandes novidades, trazendo como novidade para vocês pro Rio Grande do Sul. Estou complementando a linha da botânica mineral, que eu já fazia uso, junto com o método Hagihara, para aqueles resultados surpreendentes que nós temos, né? Da pessoa realmente derreter nas nossas mãos e a gente sentir efeitos a nível de flacidez, tecidual ou tissular. Eu estou trazendo uma nova técnica que se chama Striort. O que é o Striort? O Striort é uma técnica que vai eliminar realmente de 80% até 100% as estrias brancas. Claro que tudo merece uma avaliação, nós vamos passar por um processo de anamnese, né, onde a gente vai ver realmente as condições e o que gerou aquela estria. Mas o resultado é surpreendente. Vocês vão inclusive assistir um videozinho de como é feito. Não dói, tá? Não dói mesmo. Um processo, sabe aquele processo assim que a gente leva um chupãozinho no pescoço do namorado pelo atrito? É isso que eu vou fazer com vocês. Seja bumbum, peito, braços, extremidades, ou por obesidade, ou por algum excedente em exercícios que cria uma hipertrofia muito grande e as fibras de colágeno acabam se rompendo naquela região, eu vou conseguir recuperar esse tônus de vocês. Nós vamos fazer a preparação com o nosso queridinho, né? Método Hagihara, gente. E vamos também trabalhar com sucção e produtos específicos para recuperação daquela área. O sucesso e a satisfação pessoal de vocês sabem que eu cuido muito isso. Eu só vou indo de cliente em cliente e vão me dizendo, né? Vou te assistir, te assisti ontem. Quando eu tô no ar, o telefone passa o tempo todo tocando, sempre peço um pouquinho de paciência. À noite eu vou responder vocês, mas durante o dia realmente minha agenda é um atropelamento e quando eu tô com vocês, eu estou com vocês. Então, vamos conferir os resultados? Vocês vão ver fotos de antes e depois e vocês também vão fazer um acompanhamento do vídeo que tá no ar. E o resultado,
A gente vai vendo a resposta metabólica de vocês durante esse prazo de 21 dias. Eu não vou abandonar vocês, não vou atender e vocês voltam em 21 dias, não. Nós vamos fechar também como pacote de atendimento e nós vamos, aos poucos, conforme nós vamos fotografando, vocês vêm ao meu encontro, vocês vão ver o resultado notório. Ele fica uma feridinha, é bem chupãozinho, tá? Ele fica aquela feridinha no local com a aplicação de produtos home care que vocês vão fazer uso. Gente, já imaginou? Sabe aquela barriguinha murcha de balãozinho? Nunca mais. Sabe aquela pessoa que foi buscar sua autoestima, colocou uma prótese de silicone e quando ela se vê, vai passando o período de cicatrização da prótese e a pele não aguenta o peso que foi colocado e aquela fibra de colágeno se rompe e o peito fica cheio de estrias, vocês estão com o peito lindo, mas ao mesmo tempo se sentem, desconfortáveis em colocar qualquer tipo de roupa porque as estrias são vermelhas. Essas então, 100% de recuperação. As brancas que já passaram por muito tempo, essas é que vai demorar um pouquinho mais, por isso que a gente precisa de um período maior de restabelecimento. Enquanto isso, nós vamos fazer o uso da nossa corrente, né? Vamos continuar fazendo a bioeletroestimulação, vamos continuar trabalhando o tônus muscular de vocês e vocês vão me auxiliando no home care em casa. É importantíssimo, 70% do meu atendimento é de responsabilidade de vocês o resultado final. Vocês vão tomar um colágeno hidrolisado, nós vamos ter todo um suporte nutricional junto. Então, é uma série de acontecimentos junto com o nosso querido Hagihara e nós vamos devolver o tônus muscular. Além de sumir com nossas estrias. Tem coisa melhor que isso? Eu tô assim, ó, muito envaidecida. Porque apesar de tantos, porque é muito atropelado realmente meu dia a dia, principalmente fazendo dois estados por final de semana, chegar com essa novidade para o Rio Grande do Sul. Segunda-feira agora, passei por mais um workshop no Espaço Abalone, no centro de Porto Alegre. 16 pessoas, está começando a agitar o Rio Grande do Sul, o pessoal do interior, pé de Santa Catarina está vindo até o espaço. E eu só tenho que dizer o quê? Gratidão. Por quê? Porque vocês estão começando a pensar como profissionais buscando recursos de uma forma natural, de uma forma orgânica, de uma forma de eletroestimulação simples. Eu, que nem como eu falo no curso, nós temos um grande diferencial nas mãos. Nós temos hoje o que ninguém tem, que é o toque bioeletroquântico. Então, é uma associação de procedimentos que fazem com que eu tenha uma clientela enorme e eu quero passar essa clientela para vocês, porque eu preciso de gente que tenha meu treinamento e que eu me sinta segura para que faça o mesmo atendimento, o mesmo carinho, o mesmo toque no pessoal, no público, vocês que estão me assistindo e tenham aquele resultado real. Porque eu participo de diversos grupos, são grupos globais do método Hagihara, e nestes grupos o que eu sinto? A dificuldade das pessoas de saber fazer o uso correto das correntes. Então, o Espaço Abalone está à disposição de vocês. Eu quero vocês seguras, eu quero vocês gerando resultados, eu quero vocês no mesmo propósito, que é o foco da empresa. Que é realmente fazer a mudança de vida, mudar a profissão de vocês, mas de uma forma segura. Porque o método Hagihara, ele por si só, se você não souber fazer o uso correto das correntes, o que vai acontecer? Nada. Ele não acontece. Ele simplesmente não aparece. E é onde o profissional frustra, o cliente frustra e não é o que nós queremos. Então, vamos se informar? Vamos mudar a vida das pessoas? Eu estou aguardando vocês, profissionais de atendimento.
Mas em relação à minha clientela, estou com muitas novidades e novidades maravilhosas. Na próxima gravação, nós vamos fazer ao vivo esta linha da Striort associado ao método Hagihara, e tem mais novidade, que se chama lipoescultura gessada, que realmente é transformador no corpo de alguém. Eu estou aguardando vocês.